Alegre Cerâmica. Essa é uma empresa situada em La Ciudad de Limeira, a 170 quilômetros de São Paulo. O Nigreza é uma empresa que segue no mercado, tem como 40 anos em este ramo, sim, tem 170 empregados, a produção anual é cerca de 15 milhões de metros quadrados, exportamos para mais de 25 países. Nosso principal país de exportação é para Argentina, Trinidad e Tobago, Guatemala. Seguimos também com Ghana, dentre outros. Os lançamentos são modelos que seguem a tendência do mercado, com designs modernos e dando um toque mais em qualidade e beleza.